Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? Vou começar a postar aqui no canal uma série de vídeos que estão sendo produzidas já pensando na grande final da Supercopa do Brasil, uma competição nova que está voltando aí para o calendário do futebol brasileiro entre o campeão da Copa do Brasil, Atlético, e o campeão do Campeonato Brasileiro, Flamengo, um jogo que vai ser muito difícil para o Atlético. O Flamengo, que já era um grande time, já era um grande elenco na temporada passada, se reforçou. Então vão ter conteúdos de todos os tipos, dicas de como ganhar no Flamengo, escalação ideal e o porquê. Isso vai ser o vídeo de amanhã, já adianto a vocês. E, enfim, a gente vai produzir uma série de conteúdos sobre o jogo, falando de campo e bola, falando de pontos que o Atlético pode explorar no Flamengo. E no dia de hoje, vamos falar dessa pressão alta que o Flamengo tenta fazer. Já marcou gol no Atlético assim no Campeonato Brasileiro, pressionando ali o Léo numa saída com o Wellington no jogo na Arena Baixada. Mas a gente vai mostrar também que essa pressão alta tem um caminho inverso. Essa pressão alta, com o time todo sufocando o adversário já na saída de bola, deixa muito espaço. E o Atlético, como já sofreu, também já explorou isso naquele jogo na Copa do Brasil, o gol do Rony, onde o Nazário entrou, achou o Rony, né, entrando nas costas do Rafinha, com muito tempo para correr, com muito tempo para chegar ao gol, pensar na melhor decisão. E o Bonitinho lançou o mortal, lançou a cambalhota no jogo que ficou marcado como um dos principais jogos da temporada passada. Então vão ser uma série de prints que a gente vai ver agora, que começa mostrando essa pressão do Flamengo e depois mostrando como o Atlético pode explorar isso. Conto com vocês, chega aí. Vou precisar usar aqui o computador, né, para ir administrando os prints. Vocês vão ver junto comigo na tela. Esse print é da final da Libertadores e é uma saída de bola, nenhum lance especial, mas acabou gerando um chutão do Pínola, que é o zagueiro do River que está com a bola, e deixa muito claro o 4-1, que é o Arão que vocês estão vendo aqui. Três homens mais à frente do Arão: Gerson, Arrascaeta, Everton Ribeiro, e a dupla de ataque com Gabigol e Bruno Henrique. É esse o esquema de jogo do Jorge Jesus, desde do futebol português, desde Sporting, desde Benfica. E essa pressão, você vê que basicamente iguala o número de jogadores do River. Do Flamengo tem 6, do River tem 7. Basicamente iguala o número de jogadores, buscando recuperar a bola logo, buscando uma superioridade numérica, buscando uma pressão que em jogadores de defesa acaba funcionando melhor, porque são jogadores com um limite técnico, em sua maioria, inferior. Então, esse você vê, não chega a ser um losão no meio campo, mas o Arão atrás dessa linha de três e a dupla de ataque na frente. É um esquema bem fiel que o Jorge Jesus costuma usar, é um esquema que vem se consolidando no futebol brasileiro. Alguns clubes já tentam fazer esse estilo de jogo com esse jogador que é o Gerson, que vocês estão vendo aí, o epicentro da questão, né? Que quando o time está sem a bola, ele faz a pressão mais à frente, mas também volta para auxiliar o Arão, e quando o time está com a bola, ele é o organizador, ele é o quarto homem, ele é o camisa 10. Então esse print contra o River, a gente vê essa questão da superioridade numérica muito, muito fiel ao esquema de jogo que o Jorge Jesus gosta de usar. Vou mostrar para vocês outro print, a questão da superioridade numérica, sempre tentando abafar o jogador que é responsável pela saída de bola. Nesse caso, vocês estão vendo o baile que o Flamengo deu no Grêmio, né? Aquele 5-0 no Maracanã pela Libertadores. E você já vê os dois volantes do Grêmio marcados ali, tanto pelo Arão quanto pelo Bruno Henrique. Então, novamente, o Flamengo bota 5 jogadores contra 6 do Grêmio, e o jogador que está com a bola é obrigado a dar um chutão na sequência do lance, nesse caso é o Jeromel. Mas é interessante, o Arão sempre marcando esse jogador responsável pela saída de bola do time adversário. Se o Jeromel arriscasse um passe quebrando linha aqui para o Matheus Henrique, provavelmente o Arão já ia chegar em cima, já ia acontecer uma pressão dos outros jogadores e essa bola ia ser tomada. Agora era o jogo contra o próprio Atlético. Flamengo Atlético no Campeonato Brasileiro. Você vê 4 contra 4 jogadores. O time do Flamengo adiantou muito a marcação. O Léo se perdeu com a bola. O Wellington também não conseguiu dar sequência. Você ainda tinha o Thiago Heleno e o Léo Pereira abertos. Parece o Léo, não sei se é o Léo ou o Halter.
e Bruno Henrique, e Vitinho, e Everton Ribeiro na área para fazer, para dificultar com essa saída de bola, né? Esse lance acabou gerando um gol. Então acho que fica muito claro quanto o Flamengo tenta fazer esse domínio de número de jogadores, tenta igualar, tenta deixar o jogador que está com a bola sem possibilidade de passe, para recuperar logo a bola e começar a criar o jogo. A gente vai ver mais lances. Agora, na Libertadores, novamente o Flamengo agora num 4-2-3-1, que nesse jogo ainda existia o Gustavo Cuéllar no time do Flamengo, então um esquema um pouco diferente, mas o Rodrigo Moledo com a bola, os outros jogadores, uma linha de passe completamente bloqueada. Se ele tentasse jogar para o meio, tinha ali o Gabigol pressionando, uma linha de três atrás dele fechando a bola para o primeiro homem, fechando a bola para o lateral. Então, essa pressão que o Atlético tem que pensar. Como eu vou sair dessa pressão? E a gente vai falar disso já já. Então, mostramos os prints. Agora eu vou mostrar um gol específico num dos principais jogos do Flamengo no campeonato, que foi o duelo contra o Palmeiras no Maracanã. O primeiro gol do Flamengo, gol marcado pelo Gabigol. A gente vai ver claramente. A bola foi recuada para o Gustavo Gomes. Gustavo Gomes, um dos melhores zagueiros do Brasil, um cara que não é um grossão com a bola no pé. E a gente vê o Bruno Henrique se aproximando. O Bruno Henrique é um cara com muita força física, com muita velocidade, e vai pressionar o Gustavo Henrique, que é obrigado a dar um chutão. Você vê como o Gustavo Gomes, que estava muito na frente, desculpa, perdão pelo erro, Gustavo Gomes, o Paraguai, estava muito na frente, e o Bruno Henrique já chega pressionando. E o Gustavo Gomes é obrigado a dar o chutão. Nesse momento, você vê o Arão, que eu falei para vocês, que é esse jogador responsável por pressionar essa quebra de linha do time adversário, consegue recuperar a bola, e você vê que existe um espaço muito grande ali depois do chutão, e você tem a Arrascaeta e você tem o Gabigol ali com a possibilidade de atacar muito bem esse espaço. E é o que acontece, o Arrascaeta leva a bola, o Gabigol vai acompanhando a jogada e acaba na cara do gol do Everton e marcou um dos muitos gols que o Gabriel fez na última temporada. Então ficou claro como o Flamengo, peguei os principais jogos do ano, assim, para você não falar, ah, pressiona porque o time é ruim, ah, pressiona porque o zagueiro adversário não tem qualidade. A gente viu o Rodrigo Moledo, Pedro Jeromel, Gustavo Gomes sendo pressionados, isso gerando um retorno muito grande ao Flamengo, porque quando você perde essa bola, você tem a possibilidade de criar um time ainda vulnerável, a linha de defesa correndo para trás, tentando se reposicionar de maneira urgente. E a gente vai ver também como essa vinda do Flamengo toda para pressionar essa saída de bola, pressionar o time adversário, marcar em cima, gera muitos espaços, gera possibilidade de um jogo em profundidade muito grande, que, como eu falei, o Atlético já usou na Copa do Brasil, com a bola em profundidade do Nazário para o Rony, que acabou fazendo gol. E a gente vai ver outros lances ao longo da temporada de vários times que também atrapalharam legal o Flamengo. Tem lance até dessa temporada, já da temporada 2020. Esse estilo de jogo, deixando a zaga do Flamengo no um contra um, pode ser um causador de problemas para o time que é considerado o grande favorito na Supercopa, mas que tem os seus defeitos. E a gente vai mostrar isso agora. Rapaziada, estão gostando do vídeo? Então, peço a ajuda de vocês para se inscreverem no canal, deixarem like e, principalmente, seguirem no Instagram o pessoal da Safe Procket, uma corretora de seguros muito correta, uma corretora que vem fazendo um trabalho muito legal. Então, se você está pensando em orçar um seguro para o seu carro, para a sua casa, contactem eles, são os parceiros do canal, uma galera que está ajudando a gente a conseguir produzir nosso conteúdo. Então fica a dica, o link está aqui na descrição. Sigam eles, liguem para lá, peçam orçamento, que tenho certeza que vocês vão ficar muito satisfeitos. E como superar uma pressão tão forte? Como superar um bloco de jogadores tão bem compactado como tem o Flamengo? Eu vou pegar um exemplo que também talvez fuja um pouco de realidade, até pela qualidade dos jogadores, enfim, posicionamento. Mas o exemplo da final do Mundial do Liverpool. Sinalizei a bola aí para vocês verem, para não ficarem perdidos no print. É um lançamento para o Roberto Firmino. Você vê que são 1, 2, 3, 4, 5. São 10 jogadores do Flamengo. 10 jogadores do Flamengo de linha estão no lance. Então, se esse lance
fosse por pequenos passes, por toques de bola, teria uma dificuldade muito maior. E o Firmino é lançado em profundidade, sai nas costas do zagueiro, ali no caso do Rodrigo Caio, entra na cara do gol, acaba perdendo o gol, mas mostra como essa bola longa vai ser importante, porque você evita que a bola passe, tenha que passar por 10 jogadores, ou 8 jogadores, ou 7 jogadores, mas se essa bola passasse por baixo, e eu não estou falando de chutão, ela teria muito mais dificuldade, porque um jogador poderia pegar a sobra, um jogador do Liverpool poderia adiantar e essa bola voltar ao domínio do Flamengo. Então, quando você tem esse time, esse adversário muito bem compactado, a bola longa vira uma opção plausível. E não é feio jogar com bola longa. É diferente lançamento, jogo em profundidade de chutão. São conceitos completamente diferentes. Tentar achar um companheiro entrando nas costas do zagueiro, tentando achar um companheiro entrando em profundidade, vai ser muito, muito útil para todo mundo que enfrentar o Flamengo. Agora, vamos lá para o Campeonato Brasileiro. Vamos voltar para o Campeonato Brasileiro. Talvez a grande derrota do Flamengo na competição, novamente explorando esse jogo em profundidade, agora por fora, um passe em diagonal, sinalizando a bola de novo aí para vocês, para não se perderem, né? Que vai acabar chegando no Gilberto. E o Gilberto fazendo gol. Você vê o Gilberto tendo possibilidade de atacar um grande espaço que separa a linha de defesa do Flamengo até o Diego Alves, tendo possibilidade de receber a bola, pensar e ter uma calma para resolver esse lance. Vamos mostrar agora um lance de Flamengo e Santos. É uma jogada que, depois que o Soteldo recebeu esse lançamento do Carlos Sanches, ele ainda pegou e rolou para o Marinho fazer o gol. Se eu não me engano, foi um gol do Marinho. Mas você vê esses espaços que o Flamengo deixa por jogar muito avançado. Esse lance, por acaso, é muito parecido com o gol do Rony na Copa do Brasil. Mas se o contra-ataque, se os jogadores de velocidade do Atlético estiverem bem posicionados, essas brechas na defesa do Flamengo, que novamente é uma defesa muito bem postada, uma defesa muito bem posicionada, com jogadores experientes, Rafinha, Felipe Luiz, o próprio Rodrigo Caio, você entender essas brechas na defesa do Flamengo que surgem, e quando surgem, você tem um espaço para pensar na jogada, para concluir o que você vai fazer muito grande, é muito importante você ter noção disso. E agora, um lance desse ano, Flamengo e Resende, Campeonato Carioca. Flamengo acabou ganhando o jogo, mas você vê um grande número de jogadores do Flamengo no campo de ataque. O Resende recupera a bola e já lança o jogador, o atacante que acabou marcando o gol. E o atacante usa sua velocidade, usa o jogo de corpo para enfrentar os zagueiros. Então é um fato, quando os zagueiros do Flamengo, mas isso seria em qualquer time, tão no mano a mano, tão num contra um contra os atacantes dos times adversários, eles acabam sofrendo mais do que o habitual, mais que a defesa estivesse postada. Então esse passe longo, esse passe buscando o confronto direto entre zagueiro e atacante, vai ser essencial para o Atlético chegar a uma vitória, conseguir conquistar esse título. E eu não estou falando um estilo de jogo que o Atlético não costuma usar, muito pelo contrário. No período todo que o Thiago treinou o Atlético, essas bolas longas eram super treinadas. Para os torcedores que lembram, vou lembrar um gol para vocês. O gol do primeiro gol na semifinal da Copa do Brasil, no jogo da Arena, o gol do Nicão, que o Azevedo lança o Rony por fora. O Rony chega na linha de fundo, cruza o Bruno no travessão, Nicão. Mas é basicamente isso que o Atlético tem que fazer, tentar jogar seus jogadores de ataque para enfrentar um contra um dos defensores do Flamengo. Naquele caso, acho que era o Galhardo, né, o lateral direito do Grêmio, acabou fazendo assim e se fudendo na semifinal da Copa do Brasil. E ele enfrentou um contra um contra o Rony, que o Rony conseguiu deixar o Bruno em condição de finalização e o lance seguiu até o gol do Nicão. Então é isso, o Flamengo tem um mérito muito grande, é para tomar cuidado com essa pressão do Flamengo na saída de bola, porque se der mole e essa bola voltar para o Flamengo rapidamente, é um time que tem muita qualidade técnica, sabe o que fazer com ela para chegar facilmente ao gol, mas também é um time que esse estilo de jogo dá muitas brechas, não é uma falha individual do Flamengo, é uma falha que
todo estilo de jogo da Brecha. Esse estilo de pressão, de domínio no campo do adversário, deixa esse espaço atrás, que quando o jogador recebe, ou ele encara o zagueiro ou lateral num contra um com muito espaço, ou ele parte sozinho. Isso pode ser um grande trunfo para um ataque veloz do Atlético com o Rony. O próprio Bisoli tem uma certa velocidade, mas se, por exemplo, a gente já vinha falando do Carlos Eduardo ali, ou do Rony entrando em profundidade mesmo, Nicão, Cittadini fazendo a infiltração. O Atlético é favorito para o título da Supercopa? O Atlético não é favorito para o título da Supercopa. O Flamengo já tinha um timaço e se reforçou? Já. Mas é impossível o Atlético ganhar do Flamengo? Não é impossível, o Atlético já eliminou o Flamengo. Ah, mas foi no começo da era Jorge Jesus. Gente, era para ser 4-1 Atlético aqui na Baixada. Vocês lembram dos gols anulados pelo Rubens? Então, não é para dar como perdida a final. A gente vai mostrando brechas que o Atlético pode ter contra esse time realmente muito forte do Flamengo, campeão brasileiro, campeão da Libertadores. Mas o Atlético é um time muito forte também. E a gente sabe que o Dorival sabe explorar bem os adversários. Esse jogo em profundidade ele super fazia no Santos, explorando muito o Gabigol, que hoje está no Flamengo, explorando Marquinhos Gabriel, explorando Ricardo Oliveira, tudo isso sendo administrado pelo Lucas Lima. Então acredito também que o Dorival vai escalar, por exemplo, o Fernando Canezin, se tiver em condição de jogo, claramente, né? Porque é um cara que tem a facilidade do passe longo. A gente perdeu o Bruno. O Bruno tinha esse passe longo muito bom. O Eric, que aparentemente ali é seu substituto, não tem esse trunfo. Mas o Canezin já mostrou, por exemplo, no gol do Nicão contra o Boca, que esse passe em profundidade, esse passe longo, é uma das suas boas armas, uma das suas boas características. Rapaziada, deixem feedback sobre o vídeo, é muito importante saber a opinião de vocês, o que vocês estão achando, o que vocês não estão achando, porque é um vídeo complexo de produzir, falando de campo e bola, foge um pouco de mercado da bola, foge um pouco de situações habituais. Então, se vocês gostarem, vou começar a produzir mais. Mas é difícil dar resposta de como ganhar do Flamengo. Mas essa é uma boa brecha que o time do Dorival, o Atlético, pode usar. Beleza? Tamo junto. É nóis.